Mais um CSGO Magic. 511,35 dólares. Vamos tentar chegar nos 600, galera. Deu 1,94 agora. Vamos jogar mais safe. Porque tem muita chance. Deu muito azul antes. Vamos sair no 1,2 aqui. Saímos no 1,2. Beleza. Deu outro azul. Vamos sair no 1,2 de novo, galera. 1,2 é a boa agora. Lembrando que a gente quer chegar nos 600 dólares, hein? Olha lá, 1,2. Aí. Beleza, estamos com 542. Crashou no 1,44. Tá com bastante perigo aqui, ó. Vamos sair no 1,2 de novo. Vamos que vamos. Beleza. Saímos no 1,2. 557,26. Olha lá, crashou no 25,31. Vamos sair no 1,10 agora. Aí, 1,10. Olha lá, crashou baixo. Vamos no, até 1,10 de novo. Bora. Ó, crashou no 1,00. Agora vamos com essas duas facas tentar chegar no 257 dólares. Se a gente chegar no 257, a gente atinge os 600 dólares aí, galera. Vamos lá, ó. Chegou no 200, 240, 257. Ó lá, chegamos nos 600 dólares. É isso aí, galera. A gente estava com 500, chegou até 600. Por hoje é isso. Bora lá pro vídeo então, galera. Olá, Bom, linda. ainda G, calma. Mais um fundo, mais um fundo. Você aguenta? Um fundo e um Escada fundo clear. BTR. Dois fundos, dois fundos. Eu me escondo. Dois fundos. Um cara 5. Indo pro bomb. Coei. Boa. Geladeira miada. Um atrás do Geladeira e marrom. Peguei geladeira. Sanduíche o último. Tá marrom. Tá Sanduíche. junto. Bomb, bomb. Baixo, parede. Foi mal, top. Pra escada. Smokou em cima, viu? Pra pescar. Passaram mais dois baixo. Miado, miado cima. Valeu. Valeu. Puta que pariu. Vou pegar 300. Linda, galera. Tenta pegar e volta. Mais uma, abriu. Boa, ainda caiu. Volta aí, calma. Tentar pegar essa arma dele. Tem base TR, guys. Base TR? Isso. Vou te dar o cover. Tô escondidaço mesmo. Eu tô de Mac 10, vou tentar pegar uma kill aqui. Tá, eu tô liga. Só pode ser fundo, viu, Rix? Mas se esconde. Affirmative. Ai, um cara de Mac 10 escada. Tu liga. Você ri. Fizeram essa escada. Molotovou. Eu tô uma marrom aqui. Mais um, marrom. Mais uma molotov. Dois, dois caras, mais um atrás do bomb plantando. O cara tá solo, velho. Valeu. Valeu, valeu, valeu. Tá, tá. Marotei, marotei, marotei. Um alp costas. Boa. Só se esconde. Passou o bomb. Boa. Hitado o bomb. Linda, sem base W. Time, tinha um alp, tinha um alp costas. Isso, tio, linda. Pode ter pago, hein. Pegou bomb. Tiba. Alp baixo. Aqui embaixo. Boa, nice. Boa, galera. Linda, velho. Boa. Linda. Entrou outro, entrou outro. Mais um meio. Mais um liga. Escada, mais um liga. Escada, escada, escada um. Tô cego. Eu tô no meio, entrou fundo, entrou fundo. Peguei um escada. Tô no meio das smokes. Tô miado pra ligação CT, galera. 4x2. Tô pegando esse passa-bomb. Tô terminando o bomb antigo. Tá bom, eu tô pra ligação CT, miadaço. C4 é dele? Tô mirando fundo, tô mirando fundo. Tá. C4 era a nossa ligação. Entrou um ligação CT, voltou. Embaixo do céu. Tá. Boa, pegou ele. Tá meio, eu vi ele. Linda, galera. Dinheiro. Boa, Tiba.
Banheiro 1. Aqui, aqui. Aqui, eu tentei, banheiro. Eu tava dando reload. Banheiro, banheiro. Boa. Plantando B já. Comeu óleo, acho. Comeu base, óleo. Aqui, tá aí na boca, precisa ajuda. Um tiro barato. Dois paredão. Nossa. Quer ver. Um escada e dois liga. Escada. Só liga pra esquerda. Peguei escada. Quer ver escada? Não, eu peguei liga, desculpa. Voltando. Escada voltou, passou pra direita. Escada ainda. Recua, Gotos. Ele saiu, pega. Sim. Morri da escada. Tá bom. Mesmo. Subiu, fez o barulho que subiu. Manda essa zinha. Aqui. Era o cara da escada. Só volta. Deve ter subido com o pezinho. Tá aqui mirando em mim. Passa baixo agora, baixo. Entra baixo. É nóis. Um bombe. Pava e bomba. Matei a escada, pava. Matei o que plantou. Boa. Pava ainda. Tá, eu vou pegar pava. O pava. Peguei. Pegou o pava. Molotov veio cima. Moquei baixo, tô comendo. Vou mirar cima. Matei cima. Matei direto, defusando. Pode usar. Sim. Ah, smoke aqui. Molotov veio liga. Bangaram. Apagaram molo. Laying down smoke. Nada pra B. Não, apagaram não. Tá. Tô mirando centro que a liga. Tá, eu tô frio. Pangaram meio. Mais meio, parece. Peguei paredão. Linda, galera. Tá bom. Mais que um passo. Plantando. Como assim? Comeu um cara, óleo já. Óleo. Voltou bombe, o óleo. Peguei ele. Boa. Tá perdido. É escada, bombeiro. Subiu? Não vi. Morri de lado. Eu smokei o Loth. Tá. P250. Aqui no fundo. Tá comendo aqui. Peguei um pra ligação. Pode ter escada, isso. É? Fundo, passou. Bom antigo é meu. Não passou, dois fundo. Tô indo pro bom antigo. Não. Aqui comeu. É pra B. Velho. Momentinho, pegou a W. Não pegou não, voltou. Voltou pro fundo TR. Demorou, vou avançar nele. Cara. Isso aí, G. Mais um fundo. Comeu um meio. Mais um fundo. Atrás do bombe. Erga até. Tem um aqui. Tá bom. Eu tô no Freakazoid, Tiba. Tá mirando em cima, eles voltam escada, sim. Tá. Fizeram bang escada, vai entrar a escada. Entra. Peguei aqui, escada. Os dois, tomou HS. Alp pra ligação TR, comeu marrom. Subiu em cima do marrom. Comendo o marrom. Boa. Também. Pode fazer seu smoke. Tá. Nada liga nem escada por enquanto. 25. Fizeram a smoke. Fazer uma flash baixo. Banguei baixo. 20 segundos. Olha o bombeiro aí, G. Tem. Entrou, tem baixo. Mais um tomou HS. Se tiver HE pro bombe. Marotei. Cima agora. 2 segundos. Nice. Escada é minha. Passei buraco, o cara me viu. Tá bom. O cara de onde? Do fundo, G? Do fundo. Tá bom. Aqui. Boa, Tiba. Um fundo. Escada. Fundo. Boa. Nossa, o cara fez dual, mano. Foi. Eu também liga. Tá. Eu tô costas, galera. Paredão. Um cima. Tem um costas. Peguei o costas. Peguei óleo. Acho que tava liga esse cara. Flashbang.
Motiba. Tô morto. Tá bom. Plantando. Mira a escada pra mim. Boa. Tem embaixo da torre. Linda, galera. Lindo round. Nossa. Vai. Bombe dentro do bombe. Posso ser meu agora? Dentro do bombe maroto. Foi pro bombe. Peguei. Boa. Posso ser meu. Peguei liga. Linda GW. Bomb has been planted. Tá aqui no meio. Passou pop. Pop. Atrás do pop. Atrás do pop ainda. Boa. Você sim, que bom você fez. Desci escada. Cara, eu entrei meio. Peguei um cara no frica. Tô vendo liga. Se quiser plantar, eu te dou cover, César. Plantei, dá cover. Tá bom. Tem nego pra ligação CT. Eu tô morto. Tá bem um cima aqui o cara. Tá bom. Bem um cima, ele vai pegar minha cara na banana. Cravei baixo. Mesmo, GW. Pra esquerda, ele tá pra banana ainda. Tá banana aqui. Ainda. Ainda GG, ensina mano, ensina. Motiva já fez o combo fundo e já tá entrando. Tô na boca do fundo já. Fiz uma HE verde. Eu tô no meio do bombe. Boa. Cuidado o buraco. Vou chegar plantando. Forge ou bombe antigo? Bombe antigo. Tem banho fundo aqui alguém? Não, não tem o Tiba. Eu tenho, mas eu tô longe, eu tô cavado ali. Tá, deixa quieto. E pode ter comido o bombe. Boa, Tiba. Da B é Alp, viu? Um no Alp, tomou tiro. Tá. Voltou aberto. Pro bombe antigo. Fundo, bombe antigo. Bombe antigo de Alp. É, não quero mais. Uma kill. Tá de Alp na base CT. É verdade não, né? Não precisa. Consegue. Entrei meio. Um Alp dentro da ligação. Aí. Ah, um Alp atrás do 2. Em cima do bombe de você. Valeu. Abre. Alp buraco. Buraco. Fundo. Passou pro fundo. Fundo. Passou pro fundo TR. Liga. Tá bom. Alp tem um de AK fundo. No fundo TR, galera. Tá, vou esconder. Eu vou plantar aqui atrás, tem que dar cover total. Beleza, planta. Só segura que eu ganho esse round pra nós. Tá, o Tiba ganha. Um cima. Só segurem. Dois, um cima central. Um em cima da amarela. Um pava. Só que não troca aqui. Tô chegando costas. Tô atrás de um. Tem um pava, atrás do pava. Ah, pegou. Freiberg. Comendo, dois óleo. Nossa, valeu. Tinha um cara muito atrasado na liga, velho. Não é pra... Marotei, galera. Pode puxar, galera. Pode... A gente tá meio marotado aí. Tem um cara nós. Calma. Vou fazer o padrão. Vocês vão passar, já né? Ó. Me pegou na smoke. Vou mirar esse cara agora. Tô mirando liga, velho. Tô miado. Faz sanduíche comigo. Passei o Olaf aqui, escondidaço. Vou spotar a escada, galera. Só vou spotar. Nada fundo. Liga. Peguei um liga. Linda Tiba. Bombe antigo, eu acho. Não? Bombe antigo. Ah, é de vocês. Tá. Em cima de você. Tô de mira nele, se quiser ficar de mira. Tô ele comer bombe. Tô bom, pra tirar, você abre. Isso aí, galera. Boa.